Olá, pessoal. Eu sou Silvia Canarim, professora e pesquisadora de flamenco. Nessa videoaula, nós vamos falar sobre a história do baile flamenco através das suas etapas evolutivas. Obviamente, nós não podemos precisar uma data de nascimento para o flamenco ou qualquer outra forma de arte. Porém, através de documentos como livros, fotos, notícias em jornais e revistas e outras fontes históricas, podemos tentar identificar um período aproximado para o seu surgimento. Várias divisões da história do flamenco. Nessa aula, nós vamos utilizar uma divisão que, na minha opinião, nos ajuda a compreender melhor a forma como o baile flamenco se desenvolveu. Para isso, nós dividimos a história do baile flamenco nas seguintes etapas. O pré-flamenco, ou etapa primitiva, que vai do século XVIII à metade do século XIX. A etapa dos cafés cantantes, também chamada de La Edad de Oro, que vai de aproximadamente 1860 a 1910, a ópera flamenca, também conhecida como ciclo teatral, que se desenvolveu no período de 1910 a 1950, o renascimento, classicismo ou era dos tablados, que vai de 1955 a 1970, a etapa de transição ou era dos balés flamencos, que compreende o período de 1970 a aproximadamente 1985, a etapa do virtuosismo técnico, que vai de 1985 à metade dos anos 90, e a etapa do flamenco contemporâneo, que vai da metade dos anos 90 até os nossos dias. Vamos conhecer cada uma dessas etapas? O próprio nome já diz, essa etapa é a pré-história do flamenco, ou seja, essa arte tal como nós a conhecemos hoje ainda não existia. Porém, os elementos que iriam dar origem a esse gênero artístico estavam mais evidentes do que em épocas anteriores. No século XVIII, as influências dos inúmeros povos que constituíram a cultura espanhola já estavam sedimentadas. Entre os povos que formam o que chamamos de substrato espanhol, podemos citar os celtas, os fenícios, os gregos, os iberos, os cartagineses, os romanos, os árabes, os cristãos, os judeus. E a partir do século XV, e mais fortemente na região da Andaluzia, os ciganos e os africanos. No âmbito da dança, o que existiam eram os bailes boleros e bailes folclóricos, como a cachucha, o fandango, a seguidilla, a jácara, o raleio de Jerez, entre outros. Essas danças folclóricas eram em sua maioria executadas por casais, formados por um homem e uma mulher, que se acompanhavam tocando castanholas. Foi nesse período que os chamados viajeros românticos relataram ao mundo as músicas e danças que encantaram seus corações e mentes durante suas viagens ao país. Os viajeros românticos eram escritores ou intelectuais ingleses, franceses ou alemães que viajavam à Espanha em busca de experiências exóticas. Eles estavam em busca de um passado idealizado, porém perdido, sentimentos próprios do movimento romântico europeu. Foi através desses relatos que foi criado o mito de uma Espanha quase mágica, com personagens como os perigosos bandoleiros ou a misteriosa e sensual cigana. Isso estimulou os sonhos de vários estrangeiros que passaram a viajar para o país em busca de viver aventuras.
cafés cantantes foram um ambiente perfeito para o desenvolvimento e a consolidação da nova expressão artística que estava surgindo. Nessa época, metade do século XIX, o flamenco estava sendo gestado entre as academias de bailes, os salões de festas e os teatros. Porém, foi nos cafés cantantes que ele adquiriu a sua forma, ou fórmula, que até hoje reconhecemos como flamenco. Os cafés cantantes aparecem na Espanha nos mesmos moldes dos cafés cantantes ou cafés concerto da França, os conhecidos cafés chantants, que eram locais onde o público podia beber e apreciar espetáculos de variedades. Porém, foi quando o cantaor e empresário Silverio Franconete criou seu próprio café, foi que esses estabelecimentos começaram a programar exclusivamente artistas que se dedicavam ao flamenco. Devido ao sucesso comercial da casa, os demais cafés cantantes começaram a contratar cada vez mais artistas flamencos para poderem concorrer com o café do cantaor sevilhano de ascendência italiana. Foi com esse mercado de trabalho aberto por Silverio que o cante, a guitarra e o baile começaram a ter uma estética e uma poética próprias. O baile inicia um processo de descolamento da escuela bolera e dos bailes andaluzes. A dança passa a se codificar e a formalizar uma técnica específica, diferenciada das outras escolas de dança. Em primeiro lugar, e até por questões de espaço, o baile é realizado por um ou uma solista, diferentemente das danças folclóricas realizadas em grupo. Outro aspecto definido nessa etapa foi a disposição dos artistas na cena e a estrutura do espetáculo. Quanto à disposição, os artistas ficavam sentados em cadeiras, formando um semicírculo junto ao fundo do tablado, para deixar o pequeno espaço restante para a bailaora ou o bailaor performar o seu número. Esse formato foi batizado de quadro flamenco e até hoje é sinônimo de espetáculo de flamenco. Já a estrutura da apresentação é muito semelhante à que vemos atualmente nos tablados, ou seja, uma sequência de vários bailes sem elo narrativo, eventualmente intercalados com solos musicais. Nessa etapa, se define o baile feminino como sendo de cintura para riba e o baile masculino de cintura para baixo. As mulheres trabalhavam mais o tronco, os movimentos de braços e mãos, cabeça e todos os recursos interpretativos dessa parte do corpo. Já os homens centravam a sua performance na técnica de pés ou sapateado, deixando o tronco ereto e os braços mais estáticos em alguma posição, como segurando o colete, por exemplo. Apesar da diferenciação entre feminino e masculino, de acordo com as normativas da época, muitas bailaoras dançavam vestidas com roupas masculinas e com uma gestualidade que, na época, era atribuída aos homens. Quanto aos bailaores, alguns se travestiam de mulheres para bailar. Porém, o número de bailaoras era bem maior, pelo menos conforme as fontes que temos disponíveis atualmente. Entre as bailaoras, podemos citar as famosas Salud Rodríguez, la hija del Ciego, e Trinidad Huertas, la Cuenca. Também é na etapa dos cafés cantantes que são introduzidos a bata de cola, o mantón e o sombrero de aba larga, como adornos dos bailes. Entre as bailaoras e bailaores que também fizeram sucesso nessa época, podemos citar Rosario Monge, la Mejorana, Madalena Seda Loreto, la Malena, Concepción Rodríguez, Concha la Carbonera, Juana Vargas de las Heras, Juana la Macarrona, Juan Sánchez Valencia y Rendón Ávila, El Estampillo, Enriqueta Díaz, Enriqueta la Macaca, Antonio Vidal, Antonio el de Bilbao, Antonio Paz Córdoba, Lamparilla, Jacinto Padilla, el Negro Meri, y José Otero Aranda, Maestro Otero. No final da primeira década do século XX, os cafés cantantes estavam em franca decadência.
tanto na capital madrilenha quanto na Andaluzia. Esses locais possuíam uma péssima fama na sociedade e eram considerados perigosos em função de crimes, arruaças, prostituição e todo tipo de reclamação na época. Em 1908, uma determinação do governo mandou fechar todos os cafés de Madrid e, aos poucos, os cafés da Andaluzia seguiram o mesmo caminho. Esse foi o início do fim da Era dos Cafés e o começo da chamada Ópera Flamenca. Com o fechamento dos cafés, que eram o meio de subsistência de um grande número de artistas, esses profissionais precisaram se adaptar e buscar outros espaços para apresentar a sua arte. Mais uma vez, o espírito empreendedor foi fundamental para esses trabalhadores. No livro Una Historia del Flamenco, de José Manuel Gamboa, o autor relembra a importância do produtor Bedrines, a quem é atribuída a ideia de fazer um novo tipo de espetáculo para agradar um público diferente. O nome Ópera Flamenca foi escolhido por dois motivos. Um porque os espetáculos de ópera pagavam menos impostos e outro para angariar novos aficionados nas classes mais abastadas, acostumadas a frequentar o teatro e a ópera. Para adequar sua linguagem ao teatro e ao gosto do novo público, optou-se por um formato das grandes companhias, ou seja, com um corpo de baile numeroso e acompanhado muitas vezes de uma orquestra. Ainda que a guitarra se mantivesse nessa nova configuração, ela não era mais um instrumento principal dos shows. O canto e a guitarra se descolaram da dança e evoluíram como instrumentos solistas e não apenas como acompanhantes do baile. Além disso, muitas das montagens utilizavam somente músicas eruditas, como é o caso da famosa El Amor Brujo, composta por Dom Manuel de Falla, a pedido da bailaora Pastora Imperio. A antiga estrutura de espetáculo, onde as coreografias eram apresentadas uma atrás da outra, sem nenhum elo narrativo, não funcionava mais como nos cafés. Nessa etapa, foi necessário criar enredos com personagens, figurinos, cenários, desenhos de iluminação, trilha sonora e todos os recursos específicos dos espetáculos para teatro. Nesse período, muitos fatos importantes ocorreram na história da Espanha, como a Guerra Civil Espanhola e a posterior ditadura franquista, a qual marcou profundamente o país e sua cultura por 40 anos. A ópera flamenca poderia ser dividida em duas etapas, uma antes e outra depois da guerra. Tamanho foi o impacto do conflito na vida dos espanhóis. Até o início do conflito, em 1936, o baile flamenco estava em seu auge, tanto em termos de sucesso internacional quanto de criatividade. Após o fim da guerra, em 1939, inicia-se uma adequação aos novos tempos ditatoriais. Um dos exemplos dessa adequação foram os estilos escolhidos para acompanhar o baile, na sua maioria mais alegres, como os fandangos e as alegrias. Após o trauma da guerra, o público espanhol ansiava por esquecer os momentos de tristeza, e ao governo não interessava lembrar as mortes e abusos de poder que seguiam acontecendo no país. Embora seja uma época de altos e baixos, a ópera flamenca foi muito importante para o flamenco, e nela viveram e trabalharam nomes que até hoje são reverenciados como grandes maestros. Um dos exemplos disso é a grande Carmen Amaya, que se consolidou nessa época como um dos maiores nomes do baile de todos os tempos. Entre os artistas do baile flamenco que mais se destacaram durante a ópera flamenca, podemos citar Antonia Mercé, La Argentina, Vicente Escudero, Pastora Imperio y Encarnación López, la Argentinita. Os anos 50 na Espanha são marcados por uma nova diretriz do governo federal,
que inicia uma abertura do país ao turismo estrangeiro, numa tentativa de salvar sua economia. O flamenco foi um dos elementos utilizados por essa estratégia para vender, através do cinema, a imagem de uma Espanha alegre e exótica, diferente dos outros países europeus. Grandes nomes do flamenco, tanto do baile quanto do cante e da guitarra, atuaram em filmes dançando, cantando e interpretando para diretores espanhóis e estrangeiros. Os tablados flamencos também fizeram parte desse projeto turístico. Eles recriaram o ambiente dos cafés cantantes, porém sem a sua carga de volúpia e boemia desgarrada. Eles passaram a ser o espaço do baile flamenco por excelência. Essa época é marcada pela publicação de Mundo e Formas del Cante Flamenco, do cantaor Antônio Mairena e do jornalista Ricardo Molina. O livro revitalizou a teoria de um flamenco puro e de origem unicamente cigana. E a dicotomia entre cante gitano e cante no gitano começou a dividir os aficionados. Essa etapa marca um certo olhar nostálgico para o passado. Por isso, ela é também conhecida como classicismo ou neoclassicismo. O lançamento da Antologia del Cante Flamenco e a publicação do livro Flamencologia incentivaram o interesse dos amantes dessa arte a conhecerem melhor os gêneros e subgêneros do flamenco. No que diz respeito ao baile, essa é uma época de grande evolução. O repertório de estilos coreografados se amplia e são bailadas pela primeira vez a seguiria, a canha e o martinete. Entre os artistas e companhias que mais se destacaram nesse período, podemos citar o ballet espanhol de Pilar López, maestra dos jovens talentos da geração vindoura, Antônio Gades, Mário Maia e El Guito. O bailaor e coreógrafo Antônio Ruiz Soler, Antônio El Bailarín, Matilde Coral e Rafael El Negro, Mariema Ballet de España. O balé espanhol de Teresa e Luisílio, Blanca del Rey, La Chunga, La Bailaora de los Pies Descalzos, entre muitos outros. Ainda que não se dedicasse somente ao baile, também podemos citar Lola Flores, uma artista ícone desta etapa. Os anos 70 marcam os últimos anos da ditadura franquista e o flamenco, como outras artes, era porta-voz desse desejo de liberdade. Surge uma nova geração de artistas disposta a romper um silêncio imposto por 40 anos e incluir em suas obras temas políticos. O primeiro espetáculo nesse sentido foi Querrío, do grupo La Quadra de Sevilha, dirigido por Salvador Távora. O La Quadra era um coletivo que mesclava o flamenco ao teatro. Mário Maia também foi responsável por importantes montagens como Camelamos na Querar, que denunciava o silenciamento e a perseguição do povo cigano na Espanha durante séculos. As companhias de dança flamenca dessa etapa também se diferenciavam das companhias das etapas anteriores, pois privilegiavam em sua linguagem o flamenco como matriz coreográfica e também musical.
Outro ícone dessa etapa foi o grande bailaor e coreógrafo Antônio Gades. Em um novo encontro do flamenco com o cinema, dessa vez desvinculado da propaganda política, Gades e o diretor Carlos Saura levaram sua trilogia Bodas de Sangue, Carmen e El Amor Brujo às telas de todo o mundo. Além dos já citados Mário Maia e Antônio Gades, essa etapa foi marcada também por outros grandes bailaores, como Antônio Montoya Flores, El Farruco, Eduardo Serrano, El Guito, Manuela Vargas, Manuel Santiago Maia, Manolete, Carmen Mora, José Granero, Rosa Durán, Fernanda Romero e Cristina Hoyos. A transição da etapa dos balés flamencos para os anos 80 e 90 é marcada por um grande salto no virtuosismo dos bailaores, principalmente quando falamos na técnica de pés. As bulerias e as bulerias por solear eram os ritmos mais utilizados. Foi um período onde a divulgação foi muito beneficiada pelas novas tecnologias audiovisuais da época, como os vídeos em VHS, CDs, DVDs e, a partir dos anos 90, pela chegada da internet. Entre as estrelas dessa etapa, podemos citar Antônio Canales, que introduz no flamenco uma forma de bailar mais centrada na musicalidade, na rapidez dos passos, enquanto que a postura de braços e de tronco eram bem mais despojadas. Eva Yerbabuena e Sara Baras, duas grandes bailaoras e estrelas de suas próprias companhias, também trouxeram muitas inovações. Além do virtuosismo técnico, Eva introduziu movimentos e conceitos contemporâneos em suas coreografias e performances. Sara Baras utilizava figurinos mais leves, em cores vibrantes e tecidos lisos, que influenciaram grupos e companhias de vários lugares do mundo. O bailaor Joaquim Cortez foi outro ícone dessa etapa e inovou, entre outras coisas, utilizando o conceito de Big Band em seus espetáculos. Esses quatro artistas e suas companhias realizaram inúmeras turnês e inspiraram profissionais e estudantes da dança em todo o mundo. Eles foram os paradigmas dessa etapa empolgante e, com sua técnica corporal primorosa, prepararam o terreno da etapa seguinte, na qual o flamenco assimilaria os conceitos da arte contemporânea. A partir da metade dos anos 90, os primeiros indícios que o flamenco evoluía para uma nova transformação começaram a ser notados. A busca pela pesquisa individual, a desconstrução do gesto e o rompimento da estrutura coreográfica eram as tônicas nos trabalhos de bailaores como Belém Maia, Andrés Marín, Israel Galván, Eva Yerbabuena e Juan Carlos Lérida. Podemos dizer que esses cinco artistas formam o paradigma poético desse período. Uma das grandes modificações identificadas nessa etapa, se não a maior de todas, foi a incorporação da subjetividade nas criações coreográficas das bailaoras e dos bailaores. Esse fato permitiu que a gestualidade do flamenco se expandisse e rompesse com os códigos da dança flamenca até aquele momento. Isso fez que cada bailaora e bailaor praticamente criasse novos códigos de expressão dentro do flamenco. Um dos exemplos mais emblemáticos dessa subjetivação do gesto é o caso do bailaor e coreógrafo Israel Galván. Após ter conquistado todos os grandes prêmios da dança flamenca tradicional, ou seja, dentro dos cânones estabelecidos em um determinado momento histórico, Galván iniciou uma ruptura radical com essas normas e construiu todo um vocabulário próprio que hoje já vemos sendo incorporado no trabalho de outros artistas. A influência de Galván, entretanto, não se dá somente no âmbito da gestualidade,
mas sim no do conceito geral da criação. O compartilhamento de conceitos é o elo de ligação entre os trabalhos de Marín, Galván, Maia, Yerbabuena e Lérida com a atual geração de bailaores, que tem em Rocío Molina a sua maior referência. Isso quer dizer que suas criações têm princípios em comum, não apenas passos ou um estilo pré-determinado. Entre os conceitos partilhados por esses criadores, selecionamos alguns dos mais representativos. A introdução da subjetividade nas criações, o corpo como centro da pesquisa do movimento, a ruptura da estrutura coreográfica tradicional, a desconstrução do gesto e uma nova relação com o chão. Apesar de cada vez mais encontrarmos artistas que optam por essa vertente do flamenco, podemos encontrar bailaores que possuem uma expressão estética mais conservadora. São bailaores que buscam manter os cânones que os antigos maestros fixaram, ou que, apesar de renovar alguns aspectos, não rompem de forma radical com esses antecedentes. Esse é o caso da família Farruco, hoje encabeçada por Juan Manuel Fernandes Montoya, o Farruquito, neto do também bailaor e coreógrafo El Farruco, iniciador de uma estética preservada pelos filhos e seus netos. Essa convivência de diversas vertentes em um mesmo tempo, aliás, é uma das características da contemporaneidade. Diferente da modernidade, na qual uma etapa negava as anteriores, na contemporaneidade ambas podem conviver sem o prejuízo da outra. Os principais intérpretes da vertente contemporânea do flamenco, além dos já citados anteriormente, são Companhia Estevo Espanhos, Olga Pericé, Chloé Dauphin e Marco Vargas, Manuel Iñán, Marco Flores, Maria Moreno, Patrícia Guerreiro, Daniel Doña e Eduardo Guerreiro. O flamenco é uma arte viva que segue se desenvolvendo a cada dia por todos os artistas criadores em vários países do mundo. Hoje, questões políticas, de diversidade de gênero, questões do meio ambiente e de racismo fazem parte da reflexão dos artistas atuais. Recentemente, o pesquisador em dança Fernando López propôs uma nova etapa do flamenco a partir da crise financeira de 2008. López fala da grande modificação no mercado de trabalho do flamenco, na qual as grandes companhias foram pouco a pouco desaparecendo e os tablados readquiriram sua importância no cenário do flamenco. Ainda é muito cedo para saber o que a atual crise da Covid-19 vai afetar na estética e na poética do flamenco do nosso tempo, além dos óbvios impactos financeiros. O fechamento de muitos tablaus, o cancelamento de shows e festivais e a redução drástica do público em teatros e eventos são tristes marcas já deixadas pela pandemia. O flamenco precisará se adaptar e se reinventar mais uma vez. Thank you.
O objetivo dessa aula foi fazer uma grande linha do tempo com as etapas evolutivas do baile. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima!